Olha só, em Lavras, moradores também ficaram assustados com a chuva. Houve registros de queda de postes e árvores em algumas ruas lá na cidade. Olha, nossa mãe de Deus, olha esse poste aqui. Dá uma olhada nesse poste, põe no ar. Repare que ainda está chovendo no momento em que a moradora registra a cena de destruição no centro de Lavras. Uma árvore caiu em cima de um carro que estava estacionado. Tomara que não tinha ninguém. A força dos ventos arrancou árvores e até postes foram quebrados. A moradora ainda mostra o perigo com veículos passando perto do local. Eu não passava. Durante o temporal, um muro caiu em cima de outro carro estacionado pela cidade. De acordo com a prefeitura, os postes e árvores caíram pelo município, mas a região mais atingida foi a Zona Norte. A chuva intensa durou cerca de 20 minutos, mas foi o suficiente para deixar estragos. O abastecimento de energia elétrica ficou interrompido no bairro Jardim da Glória. A CEMIG foi acionada para as ocorrências ligadas à chuva e fazer o restabelecimento da energia. A Defesa Civil ainda faz o levantamento de pontos atingidos pela cidade. Cadê? Realmente foi feia demais. Você vai assistindo aqui o Alterosa Alerta, você está chegando.